Quase tudo pronto para a inauguração do Natal Iluminado 2022 em Governador Valadares. Após preparação e montagem, a cidade espera que a população e os municípios vizinhos visitem as ruas valadarenses que ganharam decoração natalina. Reta final da montagem da árvore de Natal e instalação das microlâmpadas e enfeites natalinos. Os trabalhos que tiveram início na semana passada despertam o clima de Natal. Dá prazer da gente andar na rua e ver que a rua está sendo bem cuidada, né? Perto do Natal, a gente vê as cidade iluminada, fica mais animada, no espírito natalino, né? É muito chique. Eu acho muito lindo. Tudo que é bonito o povo gosta, rapaz. A realidade é essa. E nosso Paradá precisa de um brilho mais gostoso também. Tá Esta edição do Natal Iluminado, a natureza foi prestigiada. Vasos de plantas colocados ao longo da Avenida Minas Gerais. Ornamentam e dão vida à região central. A ideia do Natal vem crescendo aí, junto com a, com a parceria com a arquitetura e urbanismo, de criar um ambiente que seja muito mais do que somente as luzes, né? Mas que seja também o verde, que seja também a natureza, que tudo seja casado para trazer um sentimento de qualidade de vida, um sentimento de melhora da autoestima do Valadarense. Então, esse ano, o Valadarense que vier para a rua para poder prestigiar a iluminação, vai ver não só as luzes, mas como vai ver também várias plantas muito verde embelezando ainda mais a nossa cidade. Aqui na Praça dos Pioneiros fica a maior atração do evento, que é a árvore de Natal, enfeitada com mais de 50 mil micro-lâmpadas e também 20 metros de altura, onde todos aproveitam para tirar aquela selfie. E isso fez com que as cidades vizinhas também fizessem seus natais, né? Seja ele menor ou maior... Mas o mais importante é que quando a região vai bem, Valadares vai bem. Então, o nosso Natal Iluminado é referência e a gente fica muito satisfeito com isso. Né? Já fomos citados nacionalmente como o Natal mais bonito aí do interior de Minas. Então, a gente está muito satisfeito em ser referência para as outras cidades. O Natal Iluminado movimenta o comércio e a rotatividade de pessoas gira em torno de um milhão de espectadores da beleza das luzes natalinas. O Natal representa a melhor data comercial do varejo e como nós somos uma cidade polo do comércio e do serviço, então ter um evento como Natal iluminado é trazer pessoas para visitar nosso Natal, para consumir na nossa cidade. Então, se, é, o nosso propósito é promover a nossa cidade, trazer as pessoas, fazer o turismo regional. A inauguração vai do tempo se há previsão de chuva, a data é remarcada, justamente porque água não combina com a eletricidade e muito menos com o vandalismo. A gente coloca uma série de seguranças patrimoniais para ficarem 24 horas pelo espaço, mas a gente precisa da contribuição da população. A gente sabe que a gente está vivendo uma época de Copa do Mundo, né? Onde, por conta dos jogos, às vezes os ânimos ficam mais exaltados. E o nosso convite para a população é, caso o Brasil ganhe, comemore muito, venha para a rua, mas não destrua a não faça aí a destruição da iluminação, não pratique vandalismo, para que a gente possa ter um Natal inteiro e bem bonito até janeiro.